As vezes encontrar somente regularmente com o fator não autônomo, com o tabini, com o seu gasto. A área de cuidado médico regularmente está transformada somente para por acomodar a necessidade que reina rondo mundo. Arruba não tem exceção de avanço médico não aqui. Um hecho está que o gasto médico rondo mundo está subindo. Apesar que as vezes durante o último ano não aconteceu crescimento moderado, as vezes realizar a adaptação necessária para por segurar o cuidado médico na Arruba. Governo e partenariado social atopa o reto de como também financiar o crescimento. Apresenta duas possibilidades. Na primeiro lugar, sube a contribuição de governo ou sube a prima. A choice é não ter muita carga na nossa vista e aprovação de e partners envolvidos, nem de partners sociais, mas tampouco de governo. Então, o PCE busca uma outra fonte de financiamento que tá, vai estar health tax. Então, esse é o plano de uma companhia de governo vai introduzir o sino health tax, que tem outra base, que é prima, porque é prima, está pondo um pressão riba o fator labor, né? E tem consequência negativa ainda para o mercado laboral. O health tax não tem esse, e además a base de health tax está mais amplo para sobra, o qual eu vou explicar cá para o PPA, um tax indirecto, maneira health tax, turrinho está paga. Também estamos visa isso que por isso é lá se não sabe dizer, porque está trabalhando o plano, mas também é turista. Agora vai comprar coisas, quando nós temos que comer, vestir paia, etc. E no momento aí, tu rende, tu contribui também na asset fee.